Bem, mostra só esse sonho que eu preparei, gente. Olha isso aqui. Uau. Eu, gente, babei fazendo essa receita e é super simples e fácil, né, querida? Maravilhosa. Todo mundo pode fazer e eu vou mostrar pra vocês. Olha isso aqui. Vamos ver se tá recheado. Olha. Me dê, olha. Babai. Lorena, creme de confeiteiro caseiro. Você vai aprender a fazer com a gente aqui hoje, tá? Então, pra você que quer conferir receita de sonho caseiro, não é inscrito aqui no canal, já se inscreve aqui embaixo do vídeo, ativa o sininho pra você receber notificação sempre que a gente postar um vídeo. Não esquece de dar um joinha, né? Quer? Oxi. Roda a vinheta, que hoje a receita promete. Vamos lá. Olá pessoal, iniciar hoje uma receita, vamos fazer sonho, Lorena? Vamos. Maravilhoso, vou ensinar um creme de confeiteiro simples e fácil também, que vai deixar teu sonho espetacular, tá? Lembrando que todos os ingredientes tá aqui na descrição do vídeo, só você abrir o box de informação, está tudo especificado. Também, olha aqui ó, pra fazer o nosso creme, eu vou usar aqui, eu tenho 500ml de leite, 4 gemas peneiradas, ok? Pra sair aquela pelezinha da gema e ficar só o que tem dentro da gema, beleza? Aqui eu tenho 50 gramas de amido de milho, que são exatamente 4 colheres de sopa. Aqui eu tenho 3 quartos de xícara de açúcar e 1 colher de sopa de essência de baunilha, que não pode faltar, né? Exatamente. Então, ó, vou ligar o fogo, já vou adicionar aqui a gema. Cuidado com o fogo aí, liga o fogo, falei pra ligar o fogo, mas deixa bem baixinho, pra não cozinhar essa gema aqui, senão você vai comer ovo mexido aí. Ó, colocou aqui, você pode adicionar o amido de milho, você coloca o açúcar, vai ser rápido, filho, você vai ver. E eu vou colocar só um pouquinho de leite, pra gente agregar isso aqui primeiro, tá? Mistura. Ó, pode usar até um fouet pra misturar bem, porque não pode ficar gruminho, tá? Então, ó, misturou. Vou colocar aqui a essência de baunilha, 1 colher de sopa. E agora, vamos colocar o restante do leite. Olha que delícia. Agora é só esperar, gente, fogo médio. Vai começar a cozinhar. Você vai ter que deixar cozinhar um pouquinho, aí eu volto pra mostrar o ponto pra vocês, tá? Então vamos lá, querida, filma aí. Hoje vai sair sonho de padaria aqui em casa. Se prepara. Olha, começou a endurecer um pouquinho. Continua mexendo, tá? Para ele cozinhar mais um pouquinho. Ó, com calma. Olha esse creme, amor. Uau, olha a cremosidade desse creme. Olha esse. Que delícia, hein? Lindo, né? Agora eu vou passar aqui para uma travessinha, porque agora ele precisa esfriar para a gente poder trabalhar com ele, tá? Então aqui, ó. Coloca aqui. Ó, agora o pai vai colocar aqui, ó. Um plástico filme para evitar de criar aquela película. Aí, enquanto ele vai esfriando na geladeira, a gente vai fazendo a nossa massa, porque a massa precisa bater, precisa descansar, então vai dando tempo, tá? Então vou deixar aqui na geladeira e vamos partir para a massa agora. Então aqui, ó, para fazer a nossa massa de sonho, eu tenho aqui 4 xícaras de farinha de trigo. A minha xícara tem 200ml, ok? Aproximadamente 350ml de leite. Por que aproximadamente, Diego? Que a gente vai dar o ponto com o leite. Então a massa não pode ficar muito grudenta nem muito firme. Combinado? 3 colheres de sopa de margarina, 2 gemas, 3 colheres de sopa de açúcar refinado e 1 pacote de fermento biológico seco, ok? Para fazer essa receita aqui. Então vamos começar aqui, ó. Vou pegar um bol, já vou colocar a farinha. Lembrando que essa é uma massa doce, ok? Fermento, açúcar, mistura aqui, margarina, 3 colheres de margarina, 2 gemas. Agora vou agregar aqui e já vou colocar um pouco de leite, ó. E eu vou dando um ponto com leite, tá? Ó, então tá pedindo mais leite, mais um pouquinho. Assim a gente não tem perigo de errar. Você vai colocando aos poucos. Diego, precisa ser leite morno? Pode ser. Pode ser temperatura ambiente? Pode ser. Pode ser da geladeira? Pode ser também. O que vai acontecer é que com leite morno você vai acelerar o processo de crescimento. Com leite frio você vai demorar um pouco mais, né? Mas não tem problema. O pai tá fazendo com leite frio aqui. E agora eu moro em Curitiba, né, Lorena? Mas hoje eu não tô com pressa. Tô muito calminho hoje. Então aqui, ó, vamos misturar, pegando ponto, vamos ver. Mas ainda falta um pouquinho, ó. Então mais um pouquinho. Aí.
passar pra bancada, então, ó, eu acho que não vai mais leite, não. Sobrou 50 ml, então usei quanto, querida? 300, né? Imagina. Beleza? Justo. 300 ml de leite. Passar pra bancada, deu aquela pensada. É que eu não lembro. O cri-cri-cri do grilo entrou em ação. Eu não lembro quanto que você tinha falado que ó, ia. Passa aqui pra bancada. E agora a gente vai começar a sovar essa massa aqui, tá? Ah, Diego, tá grudando, Diego. Meu Deus do céu, vamos pegar a farinha. Cadê a farinha? Tá aqui, ó. Salpica um pouco de farinha aqui, ó. Já não vai grudar mais. Agora, o negócio é sova. Você deixar essa massa gostosa, que sabe aquela massa elástica? Quando trabalha bem o glúten da farinha, do pão, tá aqui, ó, na sova. Então vamos fazer uma sova bem caprichada, de uns 10 minutos de sova. Coloca o maridão pra sovar, coloca o filho, a filha pra sovar, pra essa massa ficar top. Olha como é que essa massa tá macia, ó. Ela não tá grudando, mas não tá muito dura também, tá? Então vamos lá, bem, filma aí, capricha, pai agora vai trabalhar. Ó, bem sovado. Olha, Lorena, isso aqui. Olha a perfeição dessa massa, ó. E esse aqui é o famoso ponto de véu, né? Pra você saber se tua massa, teu pão vai ficar fofinho, macio, suculento, delicioso, ó, tua massa tem que fazer isso aqui, ó. Você tem que abrir a massa e ela tem que ter uma certa elasticidade, ó. Sem furar, ó. Viu que beleza? Se fizer isso daí, ela ficar rasgando muito fácil. Não, é porque ela não tá no ponto ainda. Você tem que continuar sovando mais, tá? Eu vou deixar essa massa fazer duas fermentações. Então agora vai ser a primeira fermentação. Ó, vou deixar ela desenvolver por uns 30 minutos aqui. Aí depois eu volto pra gente fazer as bolinhas, ok? Uhum. Pra ela finalizar o crescimento dela. Então, ó, tampa bem. Agora eu vou aguardar um pouquinho. Daqui a pouquinho eu volto com vocês, tá ok? Tá. Olha aqui bem como é que ela já desenvolveu, ó. Linda. Linda, linda, linda. Olha que beleza. Então aqui, ó, agora vamos tirar ela daqui. E eu vou comer. Eu peso pra ficar tudo padrão, que eu tô gravando um vídeo pra ficar bem bonito pra vocês. Mas você pode fazer na sua casa sem balança que vai funcionar, ok? Eu vou fazer as bolinhas com 50 gramas. Ó, 50. Aí você vai bolear. Como que você boleia, Diego? Pressiona essa parte da mão aqui na bancada, ó. Tipo, fechando a mão, ó. Que você vai fazer uma bolinha perfeita, você quer ver? Sem ficar rebarbinha nenhuma. Da risada, né? É que você tá fazendo olhando pra mim, parece o Guilherme me desafiando. Ó, bolinha perfeita. Aí você deixa ela aqui, tá? Você pode fazer com 30, 40, 50 gramas, quanto que você quiser. Ela 50, eu vou bolear. Esses dois não tem, né? É um pior que o outro. Deixa um espacinho entre um e outro. E o nosso creme? Olha, pesando de primeira, hein? Nosso creme tá na geladeira. Nossa, me deu vontade de comer um sonho agora, galera. Pois é, tem que almoçar antes, meu Deus, amor. Vou almoçar. Enquanto isso, vai descansando a massa, que depois a gente não vai assar esse sonho. Será que a gente vai fazer, hein? Uau. Vocês vão conferir depois. Vamos lá, então? Vamos. Simbora, gente. Vou fazer com todas elas. Ó, boleou, bonitinha, uma bolinha perfeitinha. Show. Daqui a pouco eu volto. Ó, então deu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 e meio, né? Agora vamos deixar fazer uma segunda fermentação. Paninho para não ressecar essa massa. Mais uns 30, 40, porque hoje tá quente aqui. Daqui a pouquinho eu volto com vocês, combinado? Combinado. Então é isso daí, Lorena. Fui. Voltamos? Olha que lindo. Já fritei um para testar, ó. Vamos fazer ele só na fritura, sem assar, tá? Então desenvolveu teu sonho, você vem com muito cuidado, ó, e coloca ele lá, ó. Ele vai, quando você joga ele ali, ele tá fininho, um pouco baixo, Diego, mas ele vai dar o formato redondinho, tá? Então, ó, vamos colocar ali, ó. Se a pessoa não tiver muita prática, vai colocando em menor quantidade, né? Aí vai fazendo de um em um, tá? Mas isso, ele já vai tomando o formato, ó, lá, redondinho de novo, ó, não tem problema. Fogo baixo. Aqui tá até alto um pouquinho, Diego, você deixou passar do ponto. Tem que ser bem tranquilinho, pra ele poder assar por dentro também, tá? Agora tá bom. Olha lá, filé. E ele vai voltando, olha lá. Vai ficando redondinho de novo, não se preocupe. Olha lá, bonitinho, agora você vai virar. Olha só que bonitinho, bem. Gracinha. Tá redondinho e o foguinho tranquilo, ó. Sem pressa, tá? Vira. Tem que dar uma tombada, você ajuda ele. Tem uns que são teimosos que é voltar, né? É, não, mas fica tranquilo, tá? Aqui eu coloquei uma coisa do forno. Como é que chama coisa do forno? A grade do forno. A grade do forno, tá? Só pra ele se acomodar aí. E aí você deixa ele fritando, ó. Ó, prontinho. Olha que belezinha. Por isso que não pode ter pressa. Porque senão, o que acontece? Ele fica cru por dentro, né? E o que aconteceu com o sonho que tava aqui, amor? Não, o sonho que tava aqui a gente comeu, ó. Mas mostra aqui pra você ver, ó. Olha como é que ele assa. Olha isso aqui. Ó. Perfeito.
Fica perfeito, gente. Ah, Diego, mas eu não sei fazer. Não, tem dessa não. O pai tá ensinando. Você aprender. Porra, falou e igual fala. E sair pra rua, goiaba ao sol e freguesia, né? Falou igual fala com o Guilherme agora, hein? É. Isso aí, Danilo. Chegou junto. Cheguei junto. Vamos lá um pouquinho? Vambora. Ó, primeiro creme, amor, ó. Tirei da geladeira, ele tava bem firme, eu esqueci de mostrar pra vocês. Aí bati com o fouet pra ele chegar nessa textura aqui de novo, ó. Olha que delícia. Ó. Ó. Perfeito. Tá bom? Nessa textura. Aqui, o sonho já tá pronto, eu vou passar num açúcar bem fininho, ó. Nossa senhora, já ficou com cara de sonho, meu Deus. Aí você vai pegar um palito, você vai fazer isso aqui, ó. Pra gente poder chegar recheio dentro desse sonho. Você vai abrir espaço. Vou abrir espaço aqui, ó. Você pode cortar esse sonho? Pode também. Hoje eu tô fazendo um pouquinho diferente, tá? Então aqui, ó. Separei uma manga com bico. Esse aqui é o bico perlê, perlezinho. É, só pra gente poder colocar o creme de confeiteiro lá, tá? Então aqui, ó. Vamos colocar aqui dentro. Esse creme de confeiteiro ficou um sucesso, Lorena. Esse é o legítimo sonho de creme. Esse é o legítimo sonho de creme. Pra quem não sabe, nas padarias é usado uma mistura pronta pra creme, né? Isso, uma mistura pronta. Você só coloca leite, põe pra ferver e vira um mingauzão, né? É. Não, é gostoso, mas é gostoso. É bom, sim, com certeza. Então aqui, ó. Aí você vai pegar o teu sonho, passa aqui o açúcar pra ficar bem bonitinho, ó. Tira o excesso e ó. Ah. Olha isso, Lorena. Seu pontinho aqui, Lorena. Ai, olha isso aqui. Delícia. Meu Deus, tô até perdida. Você viu? Nossa. Você vai fazer esse mesmo processo com todos, tá? Ó, palitinha. Você vai fazer uma cavidade aqui dentro pra poder rechear o teu sonho, né? Ó, fez isso? Peraí. Capricha numa suquinha, né? Pra ficar bem, bem bonitinho. Creme de confeiteiro dentro, ó. Tá bem recheado, hein? Nossa vida. Aí, ó. Que tá bom? Isso, garotão. Vou fazer com todos eles. Vou colocar numa tábua, numa travessa e já volto com vocês. Beleza? Beleza. Então vamos lá, então. Vamos trabalhar. Voltamos, Lorena! Mas ficou um sucesso esse sonho, não ficou? Nossa, ficou lindo demais. Posso escolher um? Claro. Olha como é que ele tá fofinho. Olha isso aqui, gente. Olha. Uau. Olha, Lorena, olha esse creme de confeiteiro. Olha a minha boca de ar. Então, primeiro pedaço pra você, que ele está grávida. Meu Deus. Você merece, tô suando. Ó. Nossa, vontade de soltar um palavrão. Vai ver. Meu Deus, que delícia. E essa massa, Lorena? Nossa, ficou bom demais. Putz, meu. Pelo amor. Lorena, ficou perfeito esse sonho. Ficou demais. Parabéns, viu? Ah, vou sair aqui não. Dá outro pedaço lá. Aqui, ó. Deixa eu parar aqui, Levanta esse chão, rapaz. Gente. Ficou muito bom, velho. Ficou uma delícia mesmo. Meu Deus, ficou perfeito. A massa ficou fofinha. O creme de confeiteiro ficou perfeito. Sem palavras. Você assina embaixo? Assino demais. Se você gostou da receita, não esquece de curtir, compartilhar. Fazer na sua casa também, né? Cria vergonha ficar comprando sonho na padaria, né? Ó. pedaço no beijo. É o Neve. Isso aí. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijo do pai, tá, gente? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Olha isso aqui, gente. Ah. Lorena do céu. Olha essa massa. Olha. Que isso, garotão. Me dê, papai, a gente fala. Meu Deus.